Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade Loterias. Eu sou o Robson e a partir desse momento vou informar a você os números sorteados na Lucky 11 e 20. Hoje é 30 de abril de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha e assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Para você do canal Felicidade, eu tenho uma pergunta. Você sabe que dia é hoje? Ah, eu respondo. Hoje pode ser o seu dia de sorte. E eu explico por quê. Na maior plataforma online do Brasil, nós temos as tradicionais. Rio Federal LK Nacional. Temos também Lotinha, Seninha, Quininha, Quina Brasil, Raspadinha Instantânea e muito mais. Cadastre-se totalmente grátis em nossa plataforma. É muito fácil e super seguro. Adquira créditos de nossos revendedores autorizados. Sorte Play! Muito bem, vamos agora conferir os números e uma boa sorte para você.